Freiburg has already made his mark, made sure that they won that round. Hiko is going to go for it. Freiburg will eventually fall, but it is too late. Geraint is going to be waiting. Hiko charges in, doesn't check. Oh, what? Oh my God! Inhuman reactions. Hiko. Salve, galera! Salve! Só bora. Tá acontecendo. Tá tudo aqui no C, tá tudo no C. Tá aqui na A já. Spike plantada. Tá aqui do meio, tá aqui dentro. Nossa, nem no 78, né? Reação mínima. Boa. Outro tá dando fogo. Lá vai fogo! Último jogador vivo. Metadinha já tinha ido, pô. Que delícia! Só proteger Spike. É, rouba essa, esse penta. Segue lá, galerinha, twitch.tv.fefera. Look at the top of his head. Look at his lips. Spike plantada. Reação mínima. Cobertura caminho. Bora, papai! Chega mais! Os caras, vocês seguem minha live lá, eu dei uma bidinha, hein? Vocês, hein? Esqueci aqui. Segue lá. twitch.tv/fera. Tem conta do meio. Tem gente andando. Não existe fuga! Ah, eu voltei, velho. Quer B? Quer virar B? Tô ali nas costas, velho. Nossa, vira B, não, vira B. Cartão inimigo. Recua. Vamos recuar, o homem tá vindo. Pode ir. Gente, tá limpo, tô aqui. Então, pô. Caralho, aí. Aí, caralho. Vocês rushem em cima, pô. Valeu, valeu, bug shape. Tem meio. Tem muito meio. Tem mais um. Quem de vocês já foram coach de alguma pessoa? Coach eu não sei, mas streamer? Ah, acessem fefera.tv/twitch. Nossa, que bala, hein, mano. Nossa, aí. A missão não acabou. Não
se mete comigo! Caça um inimigo. Eu ativei meu modo gamer, por isso que eu tô muito bom hoje. Vai lá, papai, carrega nós. Acabou. Foi pra isso que treinei. Nice. Ganhamos? Mano, os caras não tá conseguindo plantar, velho. Que isso, os cara, mano? Os caras não plantam. Já foi o quê? Umas 5 partidas que os caras não plantam? Que isso, velho? Caralho, velho. O menor parece que tem, sei lá, uns 9 anos. Joga demais, mano. 9 anos eu comia catarro. Essa é um inimigo. Spike plantada. Tem na esquerda. Só segura. Tá de alto. Tô indo pelas costas. Tem aqui, tem aqui. Caça um inimigo. Onde? Bora, rapaziada! Caça um inimigo. O Red Bull. Fala, galera! Entra aí no... Só que eu sou preto... Ou não. É... Tô fazendo stream, galera. Entra aí, ó. Twitch.tv.fefera, mano. Segue nós aí, pai. Se quiser uma lambidinha, é só lançar o donate. É só assim, ó. Cura e revive, brabo. E parede, chap. Você tá doido, regaçuda. Isso aqui é a bolinha. A bolinha é assim, ó, que faz. Regino sabe, mano. Eu jogo o jogo aqui estralando, pai. Dança 1000%. Fazendo as jogadas, sniper, pá. Só na cabeça. Último jogador. Caça um. E ninguém só tá ninguém. Esse é o problema. Ninguém conversa. Aí não vi que não tava ganhando, não, hein? É nice, pô. Nunca critiquei ninguém. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Impostora morta. Acessem fefera.tv@twitch. É tudo teimoso. Dessa vez teve até um arroba no meio, velho. What the fuck? Que bala! É foda, mano. Inevitável. Ai! Olha a bala. Olha a bala. Balita! Inimigo. Cheio de gente aqui. Removido. O cara tá de tiração, é? É, e por que no chat da música a gente tá conversando? Não, então, tipo, não era. É que eu desmutei, cara. Mano, até o bot da música. O bot tá aqui. Oh, alguém sabe se o bot da música. Se o bot dá pra conversar? Ou. Não, eu falei errado. Ah, dá pra colocar mais? É porque talvez. Não, mas essa raça chinela. Nem todo mundo que gosta de raça chinela, tá ligado? Mas quem não gosta, muta, pô. Quem não gosta, é, vai ser banido. Mas quem não gosta quer escutar a música também, ué. Eu posso banir quem não gosta. Véio. Quem não gosta, aí ele ia, pô. Cadê o link? Pera, vai colocar o server, pô. Não, o link da live, pô. Da live? É, aí ele ia, pô. Ah, mano, expulso. Oi, Sascoso. Oi, Fifi. A gente precisa de carne. Vida bundinha. Você quer a minha? Alguém faz uma fornalha. Você quer a minha? Tá bom, peraí. Eu faço. Ai, bugou. Eita. O shift. Toma. Você vai falar daquele bicho que entra no pinto? Sustacimose. Você já tirou lombriga como? Como que você tirou lombriga? Todo mundo tem lombriga, tá ligado? Começa a coçar a bunda e tem que arrancar a lombriga de algum jeito. Teve um amigo meu que falou assim que o bom também era ficar com a bunda aberta pra bacia de açúcar.
Aí as ombrigas saíam tudo, furico. Parece uma boa ideia. Dizendo ele que quando sentia assim o bichinho balançando assim no, no, na bunda que ele pegava e arrancava. Véi, que nojo. Aí o rabinho. Ai, ficava com o rabinho pra fora. Thank you.